Labyrinth. Do you think I'm stupid? Do you think I'm batshit crazy having you on my mind? Do you think I'm helpless? My algebra gon' equal you every time. Do you think I'm calling? Do you think I'm calling out your name every night? Girl, I've fallen for you. Thank you.
Show me what you want. Opa! Calma aí, opa! Ué, você deu outra coisa pra você? Ei, miserável! Você sumiu da hora, velho! Ah, você é menina que tá no WhatsApp? Ah, então você é da família, tá ligado? Usa músicas MTA. É, tá ligado, você é da família do. Aí sim, cara. E aí, rapaziada? Um cavalo branco, foi Maria, faz parte da família, tá ligado? Que demonstrou que é safada. Isso é muito normal. Não te faz perder a conduta. Homem que é homem, quatro paredes, faz até uma freira virar prostituta. Roubando a cena, tá muito show. Em 4K, nosso clipe tá full. Eu trepo o funk, é o mafo, mafu. Se não gostou, vai tomar no seu. Por aí de quebrada, tô patrocinada. Novinha treinada, já parou. Com o pelo certo, não pelo. É só agachar. Eu trabalho aqui amanhã. Caraca, perdi não, café. Fala aí, calma aí. Só me deixar trabalhando no chão, tá? Se não gostou, vai tomar no seu. Vou deixar você rica, calma aí. Já veio aqui? Kind of smile that makes the news.
Calma aí. Aí, agora você vai fazer apostas de 1.000. É cassino, aqui é cassino. Você encosta aqui na máquina do meio. Você vai apostando 8.000 e 8.000. Não, pô, você é da família, vai ficar pobre não, pô. Mas meio que tudo tá assim, ó. Você encosta aqui. Só procurar que você encontra. Aí. Aí você aumenta a aposta pra 8.000. Você vai perder, não, irmão? Porra. Tenta lucrar pra sair com mais. Não apareceu nada pra você ainda, não? É só andar na frente que abre um menuzinho. Nossa, mesmo. Foi? Aí você aumenta a aposta lá embaixo pra 8.000, que é o máximo. Aí você vai tentando a sorte. E tenta sair com mais que você tinha. Você tava, eu te dei 120, tenta sair com mais. Ah, aí, é só você jogar agora, pô. Vou jogar do lado. Não, relaxa, vai pro 8.000. 8.000, vai jogando. Eu sei que eu não sei perder, vai jogando. Vou jogar aqui do outro lado também. Eita porra, tem um negão aqui. Relaxa.
Oi? Você já lucrou alguma coisa? Aí. É, daqui faz umas graninhas, mas você tem que também parar. Chega uma hora que você começa a perder muito, cara. É foda. Não, não, pô, relaxa, é pra você, mano, é pra você, relaxa. De nada, mano, você é família, relaxa. No grupo só tem gente da hora. Demorou. Só falta você arranjar um microfone, pô, pra trocar uma ideia mais da hora. Até fica mais fácil se você tá digitando. Você tem? Ah, tá ligado, ok. Faz mal não, pô. Eu achei fácil. Dormindo? É que horas aí? Tá dormindo. Cara, essa máquina é rouba demais, rodou. Aqui já é 4 horas, foi? A máquina é rouba demais. É, pô, nós estamos mais rico. Perdi 200k aqui agora. É, tá roxo. Você tá aqui desde quando então? 200k, tá aqui. Tá vendo, pô, você tava aqui já uma semana então. Caralho. É, pô, também tirei, pô, dei 120 na manhã, já lucrei 200 também. É da hora, da hora. Can you feel where the wind is? Can you feel it through all of the windows inside this room? Cause I wanna touch you. Se tiver perdendo muito, troca de máquina, vai que está disso, sei lá. Vou pegar essa aqui. Isso aqui é da hora. Mesmo no meio. É só não, é só você passar mesmo. Aí. Yeah.
your body. It's only you that can stop it. Girl, give love to your body. It's only you that can stop it. Go give love to your body. Go give love to your body. Já acordou, mano. Girl, you give me 10 ton of fatness, give me some of that. Thinks with the badness, look how she at. Shape like a death, but I'm not just that. It's a good piece of mental sand that they cap. Hot piece of game, I'm in love how you chat. Watching every step of the paper, the way you got. Pain in my brain, memory not detached. Mainly my aim is to give you this love. If not, dig the way you move. Let me acknowledge the way you do. Then I would not lie, baby, you. Be me a black daddy. And let me own it, my girl. Give you all the style that I have mastered. I see what baby girl, that's my word. Give it the good loving that is preferred. You deserve it, so don't be scared. It's not the way you do. Then I would not lie to you. Be me a black guardian. I just think you have to beat that. Você falou alguma coisa? Aqui não saiu. Oi? Você tinha falado alguma coisa que não saiu. Não tô entendendo. Você tinha falado alguma coisa que não saiu. Não sei se você falou, eu não ouvi, pô. Ai. Eu não falei nada, não. Ah, demorou. Minha vida. Eu vou passar hoje. Eu só ver. Você tá trabalhando no chão, não? Não, depois daqui não vou mesmo, não. É? Vamos ver se eu ganho. Eu vim direto pra aqui e depois vou lá ajudar as meninas. É, eu também tava ajudando um povo que aparecia lá. Com o dinheiro que eu tinha ganhado do C e do Manito. Ah, foi? Foi. Acho que não foi de você. Eu ajudei, você? Não, eu acho que foi o outro, que tava lá agora há pouco. Eu não lembro o nome dele. Deve ter sido o Manito. Não, foi ele e outro. Ah. Eu normalmente o que eu faço é... O que os caras me dão, eu dou o dobro. Oh,
Juro que eu perco muito também. 8 mil toda vez. Olha lá, quanto tem 160 mil. 547 mil. Eu gastei uns 40 mil, ganhei 160. Aí ganhei 160 mil. Aí, isso que é bom. Se calhar os 3 diamantes azul, então você ganha esse. Quanto que ganha se ficar os 3? É 600 mil. Se acertar o diamante azul ou o 7 dourado, você ganha 600 mil. Ah, ô louco. Agora eu tô com azar. Não tem nada. Não tem nada aqui que esse cara disse. Eita! O cara me deu arma na mão. Então, isso que é ruim. Depois eu só trocar de mar. Aí eu ganho menos. É. Ganhei 8 mil. Eu vou continuar. Vou gastar. Aí. É tanto que eu já ganhei também. Se eu fizer 3, se cair os 3 disso daqui, eu ganho 5 vezes o valor que eu apostei. Entendeu? É assim. Se cair 3 diamantes, eu ganho 75 vezes que eu apostei. Se cair 3 diamantes, se cair 3 diamantes aqui, eu ganho 20. Se cair 2, no caso. Oi. Eu não vai lá, Edgar? Tá. Aí. 40 mil. Aí, rapaziada, consegui 700 agora. Oi? Consegui 700k. Setecentos? Aham. 600, pô. Não, 700. Oxi, o máximo é 600, mano. Aham. Oxi, meu Deus. Agora eu tô perdendo dinheiro. Você tá com quanto no total? Tô com 311 mil. E já tá da hora já. Uhum. E tu, Rodolfo, tá com quanto? É segredo, mano. Tá com mais de 1 milhão, safadinho. Não sei. Talvez sim, talvez não. Nossa, que coisa.